叫约翰不顺的。我的魔戒先听一遍。有没有叫约翰的？有有。Olha, pessoal, que tiver a oportunidade de ver um pouco da arte deles lá no estande, você vai ver um trabalho rigoroso. Teve um dos últimos encontros que a gente fez, inclusive acho que até tinha algumas cenas ainda do encontro da cultura, não tinha? Né? Para mostrar para o pessoal, ele levou só a cabeça, né? Que na época ele estava trabalhando, estava toda branca ainda, não tinha mais nada. E é incrível como o trabalho dele em 8 meses evoluiu muito. Tá, eu vou ler alguns. Pode ser? Vamos ver se a gente consegue mostrar alguma coisinha. Os vídeos. E a gente vai começar também com as premiações. Então tem a arte da camiseta. Tem o pessoal que ganhou a gincana do fórum. Quem participou da gincana do fórum? Quem? O Zé? E aí, Zé? Tá na expectativa? De ter ganhado a gincana? Ah, pois é, tem esse lance do fofoqueiro, né? Mas isso aí é um assunto. É o Zé? É o Zé? Ó, é o Bob? Quem falou que é o Bob? Alguém falou que é o Bob? O Bob já foi embora, hein? É o Zé! É o Zé? É, coitado, Zé. Você foi feito com a Cristo, entendi. É você o problema do fofoqueiro. Não, eu não sou o fofoqueiro. É por isso que os caras mataram tanto lá no episódio 6. Que é uma ótima fala, né? Muitos importantes morreram. Todo mundo lá. Acho que ele conseguiu vir de novo, não? Hã? Rola aí, rola aí. Engraçado se tiver o mesmo. Eu vou quebrar tudo.
meia, 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5, 6. 9, 5,